E hoje é o dia do nosso quadro Cuidando da Pele, com ela, nossa querida dermatologista Evandra Nogueira. E hoje, Evandra, a gente vai trazer um tema que foi sugestão dos nossos telespectadores. Perfeito. E eu tô super feliz em poder compartilhar sempre a interação dos nossos telespectadores. Sim. Aqui, junto com os nossos profissionais, os nossos convidados e junto com o pessoal aí de casa, né, gente? Cuidando da Pele, com ela, Evandra Nogueira. Cadê a vinheta, minha gente? Então, meu Deus do céu. Eu faço todo um negócio e a vinheta não entra, gente. Cadê? Vai rolar? A vinheta? Pronto, eu faço todo um ano. Uma adorei. Preparação. Adorei a apresentação. Mas, bom, gente, ó, a gente vai falar hoje sobre alopecia. A gente até falou, e o nosso telespectador pediu pra gente trazer novamente. Sim. Esse tema. E claro que a gente fica super feliz em poder compartilhar o que vocês querem ver, né? Perder alguns fios de cabelo diariamente é algo normal e faz parte aí natural do crescimento e renovação capilar de todas as pessoas. Mas você já ouviu falar sobre alopecia? Existem vários tipos de alopecia. É uma condição que ocorre perda de cabelo ou pelo em qualquer parte do corpo, né? Isso todo tipo de pelo que a gente tem, né? Exato. Evandro? Exatamente. E é mais comum quando ela se manifesta no couro cabeludo, né? Quando tem a calvície, tanto masculina quanto feminina. E hoje a gente vai falar no nosso quadro Cuidando da Pele sobre a alopecia. Bom dia, Evandra. Bom dia, antes bom de você dia, explicar mais sobre a alopecia, a gente preparou uma matéria. Perfeito. Para falar perfeito. Sobre esse tema. Vamos ver. Há 10 anos, a Sayuri teve o primeiro episódio de alopecia, um distúrbio causado pela perda de cabelo ou pelo em determinadas áreas do corpo. Desde então, ela vem seguindo as recomendações médicas. Tenho tido episódios frequentes e recorrentes de alopecia areata já faz uns 10 anos. E são episódios que acontecem assim, às vezes, de um ano para outro, eu tenho, aparece, né, essa área com a queda de cabelo. E às vezes passo 3 anos sem ter nada. Sempre retorna, volta a nascer o pelo, né, o cabelo nessa área. Mas é sempre muito difícil lidar, porque de repente você observa uma área do seu cabelo em formato redondo que simplesmente caiu o cabelo e você às vezes nem nota que houve essa queda tão severa. Pela primeira vez nesses 10 anos... eu observo 2 áreas de alopecia no meu couro cabeludo. Isso realmente, dessa vez, assim, me deixou muito preocupada. Sayuri destaca a importância de uma boa alimentação. No caso da alopecia areata, é necessário que a gente reduza a inflamação desse organismo como um todo. Aí, o que é quando a gente pensa numa alimentação anti-inflamatória? Nada mais é do que uma alimentação saudável, aquela que a gente já reconhece como saudável, que é com base em alimentos naturais, que a gente chama comida de verdade, arroz, feijão, salada, é uma proteína de boa qualidade, frutas, é uma variedade disso também, né? Colocar muita cor no prato. Quando o nutricionista fala, coloque cor no prato, a cor quer dizer que você vai ter uma maior variedade de nutrientes. Quando a gente pensa especificamente em determinados nutrientes, por exemplo, os polifenóis são nutrientes que são antioxidantes, que vão lidar justamente com esse período crítico da inflamação. E onde é que estão esses polifenóis? Nos alimentos roxos. Aí você encontra na cebola roxa, no repolho roxo, na uva roxa, o suco da uva roxa é muito bom. Você também encontra alguns chás, por exemplo, como o chá verde. A alimentação mais natural possível já é uma alimentação anti-inflamatória. Um outro ponto que funciona muito também é a atividade física, incluir a atividade física. Atividade física, para mim, não é só estética, é sobretudo para cuidar da mente. E eu sei que quando eu estou numa rotina legal com a terapia em dia, com a alimentação ok e com a atividade física, os episódios se espaçam muito. A alopecia pode atingir homens e mulheres independente da faixa etária. Existem diversos tipos e o diagnóstico deve ser feito por um dermatologista que vai indicar o melhor tratamento. Além do fator hormonal, outras possíveis causas para o distúrbio são fatores genéticos e imunológicos. Em alguns casos, a alopecia pode estar associada a doenças como tireoide, diabetes, lúpus, vitiligo, rinites e outras condições alérgicas.
Tá vendo aí, Sayuri? Um beijo enorme pra você. Obrigado por você expor esse momento que você passa, essa condição. Isso vai servir assim para muitas outras mulheres e homens também que passam por esse problema, né? Se sentirem encorajados a procurar ajuda. Eu estava conversando com a Evandra, vendo a matéria anteriormente aqui, junto com vocês, e ela me disse que é uma condição genética e que pode isso. também ser desencadeada pelo excesso de estresse, né, exatamente. Evandra? Um super depoimento aí da Sayuri, né? Onde a gente vê a alopecia areata, você percebe, é uma placazinha de alopecia localizada, circunscrita, parece uma moeda, né? Uhum. Que de repente a pessoa descobre ali, às vezes até no salão de beleza, né? A cabeleireira vai lá mexer e descobre aquela placa. Ela tem uma questão genética, ou seja, não é todo mundo que pode ter alopecia areata, mas ela tem também como gatilho o estresse, a ansiedade, né? Essa loucura que a gente vive no dia a dia. E é por isso que apareceu tanto no pós-pandemia, né? No momento de pandemia também, que todos estavam isolados, os casos de alopecia areata tiveram um boom. E ela pode acontecer de uma forma mais localizada, como aconteceu na Sayuri, mas ela pode acontecer de uma forma generalizada também. Caindo não só os pelos da cabeça, mas também da sobrancelha, dos braços, da área íntima. E realmente pode levar à calvície completa, né? A perda dos cabelos completa no couro cabeludo, né? Tem tratamento, né? A gente consegue repilar essas áreas. É muito importante que se faça uma consulta médica, né? O quanto antes. Eu sempre falo, na consulta médica a gente vai utilizar aparelhos para que a gente confirme realmente se é uma alopecia areata ou se é algum outro tipo de alopecia, porque podem existir outros tipos de alopecia também que fazem essa queda localizada, para iniciar o tratamento e o cabelo volta a nascer completamente. Gente, olha só, como você acabou de pontuar aí, outros tipos de alopecias. Que outros tipos são esses, Evandra? Perfeito. Então, alopecia, a gente usa esse termo para queda do cabelo geral. Ela pode ser localizada dessa forma, que a gente chama de alopecia areata, mas ela pode ser também aquela queda de cabelo que você vê o cabelo caindo no ralo. Fica aquela peruca no ralo. Você diz, doutora, pelo amor de Deus, meu cabelo tá caindo. Não, teve um tempo que eu cheguei e falei, disse, não, vou ficar isso. E essa queda, né, que você passa a mão e o cabelo sai, se solta, a gente chama de eflúvio telógeno, mas também é uma queda de cabelo. Essa queda pode estar relacionada a alterações hormonais, especialmente hormônios da tireoide, momentos, período perimenopausa também estão muito relacionados a essa queda. Algumas doenças, né? Alguma doença aguda, febril, viral, no pós-Covid, né? Já tinha até pergunta aqui para você perguntando se tinha alguma doença que pode causar alopecia. Com certeza, as viroses, né? Logo após uma virose muito intensa, que demandou muito do seu organismo, a gente pode ter um quadro de eflúvio telógeno, que é essa queda mais intensa, no pós-Covid, no pós-dengue, né? Também a gente tem visto muito pós-chikungunya. E a gente tem também o que a gente chama de alopecia androgenética, que é a nossa famosa calvície, que é aquela queda que pode acontecer tanto no homem como na mulher, que é acompanhada também do afinamento dos fios. Na mulher você vê que essa linha aqui que a gente vai chama de risca mediana, né? Ela vai aumentando, ela vai ficando mais grossa, né? E aí você consegue ver o couro cabeludo com mais facilidade. E no homem as famosas entradas, né? Então a alopecia androgenética, ela tem um padrão genético também. Então, não é todo mundo que vai ter, preciso que haja uma genética. E ela pode piorar, né, em alguns momentos da vida, com estresse, com ansiedade também. Então, o estresse, ele piora todas as causas. Gente, mas eu vou te dizer que estresse é uma coisa, viu? É cabelo, isso, é pele, é tudo. Todos os tipos de alopecia, né? Gente. Aqui a gente pontuou as três principais, mas também existem vários outros tipos Outros tipos. Olha só, gente. É um mundo, né? Pra você ver o quão é importante a gente cuidar também da saúde mental, pra gente não estar trazendo outras coisas pra nossa vida. Exatamente. A gente tem um vídeo aí pra falar, lá para mostrar a tricoscopia da alopecia androgenética, né? O que que seria isso? Isso, é um exame que a gente faz em consultório dermatológico, né? Onde a gente tem um aparelho que se chama dermatoscópio, tricoscópio, que a gente coloca no couro cabeludo e consegue visualizar ou no computador ou em uma TV a imagem, né, que a gente vê para o paciente entender um pouco mais da condição dele, né? Eu posso observar isso no meu aparelho, somente eu enquanto médico, ou eu posso projetar, como é o caso que a gente está vendo ali no computador, na TV, para o paciente ficar ciente. Olha só, olha como a gente tem poucos
pelos, né, nessa área. Pouquíssimo, né? A gente tem ali, ó, apenas um pelo saindo de cada folículo piloso, né? Geralmente são dois, geralmente três, são dois, três, quatro, né? Dependendo da quantidade de fios que o paciente tem na cabeça. A gente tem essa rarefação. A gente tem um pouquinho de eritema, né? Tá vermelho um pouco o couro cabeludo, né? Dessa pessoa, às vezes, pode ser acompanhada de prurido, né? Às vezes dá uma coceira também, incomoda. É, a gente observa também, através desse exame, se o paciente tem caspa, né? Tá descamando aquele couro cabeludo, porque a descamação... Isso são sintomas, Evandra? A gente tem pergunta aqui de telespectador. Gente, falando nisso, você pode continuar mandando mensagem tanto aqui pro nosso Instagram, quanto também pro nosso WhatsApp, que é o 3217-2900, tá? Isso. Tá perguntando sobre se tem, assim, se a gente tem sintomas. Perfeito. Então, às vezes a gente sente coçar, né? Às vezes o eflúvio telógeno, ele é acompanhado por uma coceira intensa. E às vezes essa observação, se tem descamação ou não, ela é importante para que a gente veja se tem uma caspa associada, um fungo associado ali, onde a gente precisa lançar mão de medicamentos para essas coisas também. Mas a caspa já é, tipo, antecedendo uma alopecia? Isso, ela pode anteceder. À medida que você tem a caspa, aquele folículo piloso, ele fica com dificuldade realmente de respirar, né? De realmente se desenvolver. Então, o tratamento da caspa, ele acaba melhorando também a queda de cabelo. Tá certo. Então, ó, a gente tem outro vídeo também pra compartilhar com você aí de casa. Enquanto o vídeo prepara, já deixa aí preparando, gente, o vídeo que a gente preparou sobre famosos, né, que tiveram casos aí compartilhados sobre alopecias e que causou, assim, um grande murmurinho. Já a gente vai trazer aqui pra Evandra comentar. Bom, a gente já volta aqui com a Evandra e já mostra pra vocês, são os slides que a gente separou, né, sobre os famosos aí também que passam por esse problema da alopecia. Essa é a Jaden, se não me engano, que é a esposa do Will Smith. Exatamente. Que em um Oscar deu até uma grande confusão. Foi, né, uma grande polêmica. Evandra, por que a dela foi completa? Isso, como eu falei, a gente tem, né, os vários tipos, desde uma placa até uma forma mais completa, uma forma total, né? E no caso dela foi uma forma mais exuberante. Isso depende muito da genética do paciente também. Não acredito que seja falta de tratamento, né? Porque uma paciente como ela tem acesso, né, a todos os tratamentos possíveis, mas de uma, às vezes, dependendo da genética, né, dependendo da sua imunidade, isso pode se manifestar de uma forma mais intensa mesmo, né? Foi o caso que aconteceu com ela. Com ela. Tem alguma que seja mais preocupante que a outra? E quais são os tratamentos, Evandra? Perfeito. No caso da alopecia areata total ou universal, como a gente tem, né, nessa famosa, a gente precisa de tratamentos orais, com medicações imunossupressoras, anti-inflamatórias, que vão realmente agir, né, inibindo essa queda importante que pode acontecer não só no couro cabeludo, mas sobrancelha e demais áreas do corpo também, né? Se for uma forma mais localizada, como a que a gente viu, né, no depoimento da Sayuri, a gente pode tratar com medicações tópicas, ou seja, de passar, e medicações injetáveis, né? Injetar, né, uma medicação, né, à base de corticoide naquele local para que estimule o crescimento do fio novamente. Olha só, a Rejane tá dizendo que você é maravilhosa. Rejane, eu concordo, viu? Obrigada, Rejane. Sou até suspeita pra falar. Rejane disse que você foi atendida por você lá na clínica Bem Viver. Ah, que bom! E ela tá aqui querendo saber também sobre o pós-Covid. Tem muita gente, doutora Evandra, como você pontuou já, a respeito do pós-Covid, que ainda continua com a queda de cabelo, estão perguntando se pode ser alopecia. Perfeito. Calma, então. Mito ou verdade? É verdade. Então, geralmente, após não só o Covid, né, mas qualquer doença inflamatória, febril, sistêmica, que demandou muito do seu organismo ali, cerca de 3 meses, 4 meses depois, a gente pode ter essa queda intensa, que não é essa queda a ponto de ficar, né, totalmente sem cabelo, como a gente viu aí na foto. Mas é aquela queda que você vê o fio caindo com mais facilidade, você pega no cabelo, a doutora tá despregando, né? Realmente, às vezes o paciente chega com aquele tufo de cabelo para mostrar pra gente na consulta, que leva, né, tudo. Que leva a essa questão. E aí, o que que a gente vai precisar para tratar, né, essa condição, que pode acontecer em qualquer um de nós? A gente vai trabalhar com a suplementação de vitaminas para dar substrato para aquele pelo, para aquele cabelo crescer de forma forte, crescer, recuperar de forma mais rápida essa queda, né? E com produtos tópicos que vão estimular o crescimento dos fios, né? Engrossar esses fios. Então, também é uma condição que tem tratamento, né? Olha só, doutora Evandra, super querida. Bom dia, sou a mãe do Thiago, paciente da doutora Evandra. Ele tem 14 anos e está fazendo tratamento para
combater a alopecia e já começou a nascer os novos fios de cabelo. É, já vem um gancho aqui para uma pergunta. Ele tem 14 anos, então quer dizer que não tem idade para ter esse não problema? Não tem idade, né? A gente tem tanto a alopecia areata, eu tenho pacientes, crianças, né, que têm alopecia areata, que perdem os cabelos, da forma como a gente viu na famosa, da forma como a gente viu no depoimento da Sayuri. E temos pacientes cada vez mais jovens com a calvície, né? Uhum. Que é essa queda, esse padrão masculino de entrada, né? E isso está acontecendo de forma cada vez mais precoce. E daí a gente também inicia o tratamento, né, de uma forma mais precoce possível, uhum, para que esse paciente não chegue lá aos 30 anos, de repente ele pode já perder, careca, todos os cabelos, né? Doutora, tem a Jaqueline está dizendo aqui que faz química no cabelo. Ela está perguntando se pode ter alopecia. Perfeito. A química, ela danifica muito mais a haste capilar, ou seja, o fio, né? Ah. Então, às vezes, ela causa muito mais a quebra do que a queda, assim como a chapinha, assim, uhum, como a escovação, né, o secador, enfim. Então, às vezes, eles vão causar mais um dano na haste, do tipo ressecamento, né, alterações na coloração e a quebra, muito mais do que a queda. Mais perguntas do Tony, está perguntando se tem cura. Perfeito. A alopecia areata, ela tem cura, tem tratamento, tem cura. Quanto mais cedo for descoberto, melhor. E todos os outros tipos de alopecia também, a gente tem tratamento, tem cura, tem controle, né? Então, acho que vale a pena a consulta médica, né? Uhum. Com um dermatologista, que é o profissional habilitado a fazer o exame de tricoscopia, fazer os outros exames, solicitar exames. Então, muitas vezes a gente solicita exames de sangue para ver o melhor tratamento para você. Antes da gente finalizar, uma pergunta minha. A gente viu que a Sayuri falou aí em depoimento que ela teve e depois voltou. Pode sempre acontecer isso? Pode, sim, porque ela tem aquela genética, né, para ter a doença em si. Então, às vezes, tem demandas, tem períodos, né, de melhora e tem períodos de piora. Pode acontecer, sim. Tá aí, é preventivo, cuidado, né? Isso. Gente, tenho que ficar por aqui que eu vou dar um pulinho ali na cozinha que ela também já preparou o nosso camarão empanado, tá bom? Mas, ó, fica uma dica aqui pra vocês de casa, cuidar não só do corpo, mas também da mente, que ajuda, isso, né, Vandra? Com certeza, com certeza. Com certeza, gente. Então, fica a dica pra vocês se você quer conversar com a doutora Vandra. A doutora Evanda atende na Clínica Gines, no Shopping Rio Puti, tá bom? Já marca um horário, conversa, tá bom? Segue o Instagram, @evandranogueiradermato. Lá no, na Clínica Gines você vai ter um atendimento super diferenciado, estacionamento com segurança. Vai lá, segue o Instagram, conversa com a doutora Evandra, eu tenho certeza que você vai conseguir resolver o seu problema. Eu tô resolvendo vários, meu Deus. quando eu acho que tá acabando um lá e vem outro de novo. Eu disse, não, gente, pelo amor de Deus, bora dar uma égozinha aí, né? Deixa eu respirar. Bom, esse foi o nosso quadro Cuidando da Pele.